Olá, como vai? Quanto tempo, não? Há quanto tempo, na verdade, diz respeito só a 7 dias, mas é que hoje eu estava pessoalmente com uma grande inquietação, porque hoje nós vamos acrescentar mais uma forma de poder trabalhar no nosso Saia da Fogueira. Aliás, o quadro que a gente vai inserir hoje chama-se Saia da Fogueira Entrevista. E como entrevista, nós trouxemos aqui uma pessoa muito interessante. Alguém de quem eu gosto muito, porque, de certa forma, ela tem um trabalho muito parecido com o meu enquanto psicóloga escolar, né? Então, poder trazer quem eu trouxe hoje amplia muito mais o foco de trabalho desse programa, né? Que é poder falar da formação de indivíduos, começando pela criança. Então, nós vamos conhecer hoje a Soraya, uma grande educadora, que vai poder nos contar, né, nesse dia de hoje, algumas questões que fizeram com que ela entrasse nesse ramo, entrasse nessa jornada fantástica que é poder desenvolver o outro a partir de uma dedicação. Uma dedicação interna, dedicação intelectual, dedicação emocional. Então vamos conhecê-la? Olá, Soraya, seja bem-vinda. A Saia da Fogueira lhe recebe com muita alegria. Olá, para mim é um prazer estar aqui. Sou fã do trabalho da doutora Joana, acompanho o trabalho dela e achei fantástica essa ideia desses vídeos que tem acrescentado bastante para a gente, para a vida pessoal e também para o trabalho que a gente desenvolve na escola. Atualmente eu trabalho como diretora de um berçário e educação infantil também. Nós estamos no Brooklyn há mais de 15 anos e atendemos crianças na faixa de 4 meses até 5 anos. Nesse trabalho, gostamos muito dessa parte das palestras porque a gente percebe que é um anseio dos pais, né? Ter essa ajuda, esse apoio de informações, como criar os nossos filhos, né? Quais são os meios necessários para que a gente possa ajudar essas crianças a se tornarem cidadãos. E olha o que você fala, né? Desde os 4 meses. Desde os 4 meses a gente começa com um trabalho muito intenso, muito lúdico, mas muito importante, porque entendemos que essa faixa etária que as crianças se encontram é a base para o que vem lá na frente, né? Então, sim, eu costumo dizer, na educação infantil, nós temos, lógico, todo um conteúdo que é determinado pela Secretaria da Educação. Temos matemática, linguagem oral, mas para a gente o mais importante desse eixo, nesse momento, é a sociabilização da criança, né? Ela entender que ela vai participar de uma outra realidade, que a família já é a primeira sociedade que ela participa, a escola é a segunda, para que depois ela vá para a vida. Então, nós temos um cuidado muito grande nessa faixa etária. Estamos realmente vivendo numa situação muito diferente, né? Que os nossos pais foram criados, da forma com que eles nos criaram, nessa velocidade absurda que é a tecnologia. A propósito, né? Interessante isso que você traz. Como é que você tem visto nessa última década a relação dos pais, né, no contato com a criança, nessa fala sua, né? Desde os 4 meses, mesmo os pais hoje trabalhando tanto, correndo tanto, numa busca tão incessante do ter, né? Como é que eles têm se pontuado nesse trabalho, né, de confiar o seu filho tão pequeno a você, a sua escola, que, por favor, por sinal, nos diga o nome dela também, eu sei, obviamente. Como é que você tem visto, né, a relação dos pais junto à escola, junto aos educadores, junto ao filho que ele está vendo crescer, a partir deste olhar que você, escola, tem proporcionado? Uhum. Bom, lá na Vila Play, né, que é a escola onde eu trabalho, nós temos assim um grupo muito misto, né, dessas sensações e dessas situações. Sim. Que a senhora comentou. Nós temos realmente alguns pais que optaram pela escola
porque não necessariamente porque precisam trabalhar, mas porque entendem que a escola é um ambiente onde a criança vai ter uma maior facilidade de sociabilizar, conversar com outras crianças. Nós temos também pais que realmente necessitam mesmo de um local seguro para deixar a criança enquanto estão trabalhando. Então nós temos assim, um público misto, né? Não é isso é muito rico para a gente porque são várias situações que nós vivenciamos, né? Alguns momentos a gente percebe assim, alguns pais um pouco perdidos, né, nessa nova realidade, não sabendo exatamente o que fazer nas mais variadas situações, né? A tecnologia é uma coisa que a gente se depara, então hoje, em alguns momentos, a gente tem pais que mandam tablets para a escola, né? Com crianças de 2 anos, 3 anos, 4 anos, a gente tem crianças já possuidoras de smartphones, com 3, 4 anos, né? Nós estamos falando de educação infantil. Exatamente. Né? Então, a gente sempre traz aquela informação para o pai assim, o smartphone, se quiser, deixa ele brincar em casa, num outro momento. Aqui é a escola, nem aula de informática nós temos. Por que a gente seguiu por esse caminho? Porque a gente entende que toda casa hoje, no mínimo, tem um computador, um tablet ou um smartphone. Então, esse momento a criança já tem na casa dela. Eu não preciso disponibilizar isso na escola. Na escola, a gente opta para ter momentos ricos, né? A nossa escola tem muito verde, a gente tem um espaço bastante gostoso nesse sentido, temos árvores, né? Então nós preferimos fazer com que as crianças se utilizem desse espaço para brincar, para colocar o pé na terra, para mexer com a horta e para ter todos os outros momentos que ela não pode ter dentro da casa dela com um smartphone ou na frente de um computador. Nós não estamos aqui também crucificando a internet, nem esses aparelhos que são importantes, sim. O que a gente está tentando, dentro do nosso trabalho, é mostrar a importância desse outro lado, das outras coisas que podem ser feitas e não necessariamente dentro de um computador ou com um celular, enfim. Das outras habilidades que precisam continuar sendo desenvolvidas a partir de um olhar mais humanizado e menos cibernético, menos tecnológico. Exatamente. Na nossa palestra Tecnologia e Filhos, isso também de alguma forma é abordado, porque os pais entendem que se o filho não tiver, vai ficar de fora do mundo, não é? Mas esses filhos de fato já estão de fora do mundo, porque o mundo não é só tecnologia. O mundo são relações humanas, né? É o contribuir, o receber contribuições, e tudo isso depende muito do vínculo que se forma. E de certa maneira a internet une quem está longe, mas afasta quem está perto, né? Então é tão antagônico essa importância que se ela não for medida adequadamente pelo adulto que faz a orientação junto à criança, essa criança não sabe o que é falar com o outro. Haja vista que o caderno da criança atualmente está sendo a tela do computador. Então ela não está desenvolvendo o grafismo propriamente. E isso de fato é como você diz, para não estar na formação inicial, né? Então é preocupante, você traz um ponto muito relevante, né? E assim, que bom que a gente está tendo esse espaço para poder mostrar que a gente não despreza, não menospreza e não minimiza essa importância, mas tem que ter adequação com o tempo, né? Com a faixa etária em que tudo é apresentado, para que não incorramos em desdobramentos do tipo obesidade, dificuldades de autocuidado, a síndrome do olho seco pelo excesso de tela, da LED da tela dos computadores, dos aparelhos, enfim. Então, Soraya, continuando, considerando o que você falou, eu fiquei pensando, né, o que você tem feito, o que a Vila Play tem trabalhado no sentido de poder instrumentalizar os pais a esse respeito, né, da tecnologia na vida de crianças ainda tão pequenas. O que eu fiz, né? Na verdade, eu conheci a doutora Joana
numa palestra na escola para as minhas filhas. Então eu fui convidada para uma palestra, sempre fui em todas, porque sempre achei bastante interessante, né? E gostei muito do tema. Na época a gente falou sobre um tema sobre limites e frustração, né? E achei muito conveniente trazer essa ideia para dentro da nossa escola. Então, de lá para cá, a gente tem oferecido palestras, né, dentro da escola, como forma de apoio realmente para os pais. Porque o que nós percebemos? Dentro dessa correria, os pais correm, cada um tentando fazer com certeza o seu melhor. Quanto mais a escola puder disponibilizar ferramentas para que ele possa ajudá-lo nesse processo, achamos melhor. Então fazemos palestras, trazemos pessoas, né? Inclusive em setembro nós temos mais uma, né, doutora Jana? E vamos dessa forma percebendo que após as palestras muitos pais nos procuram dizendo: olha, eu tive um insight depois do que eu ouvi dessa palestra, né? Modifiquei o meu comportamento com o meu filho e estou sentindo uma certa mudança nisso. Então o que a gente percebe? Que é uma ferramenta bastante importante, né? Ajuda a quem quer ser ajudado, né? Dá um norte, dá um caminho para alguns pais que precisam desse apoio, né? Então é uma ferramenta que nós acreditamos ser de grande valia. Então pela sua resposta, eu estou entendendo assim, que a escola, todos se beneficiam, né? Porque é sempre um conteúdo que agrega mais conhecimento. E isso também valoriza a escola, no sentido de que a escola mostra aos pais que está preocupada, que está envolvida, né, com profissionais fora da escola nessa formação, de poder trazer esse conteúdo que vai dar mais conhecimento a todos. Exatamente. Né? Além de ser uma ferramenta importante para o próprio corpo docente, porque nós convidamos o corpo docente para participar. Então, nessa troca, além da informação que se recebe do próprio tema, o corpo docente consegue perceber quais são os anseios, quais são as necessidades desses pais, quais são os seus medos, né? E aonde eles podem se beneficiar. Então, eu acho que realmente é bastante importante porque nos auxilia de uma forma assim muito completa. Né? Tudo que a gente puder fazer em relação à formação dessa criança, eu acho que faz parte mesmo do nosso trabalho. E quanto mais, assim, na minha percepção de psicólogo escolar e de palestrante em escola sobretudo, quanto mais se torna habitual, ou seja, um ciclo de palestras, mais se torna recorrente e mais internalizado nos pais e na própria escola, o que lá se leva. Não é? Sim. Porque havendo uma continuidade, você tem um feedback do quanto a sua palavra, a sua fala, o seu conhecimento chegou, ficou, colou e está sendo cada vez mais integrado nessa formação, né, do indivíduo. Né? Isso, e também acredito que esse momento, esse encontro, né, que os pais têm, que às vezes 1 hora, 1h30, ele está lá com outros pais que têm filhos na mesma faixa etária, às vezes com os mesmos problemas, as mesmas indagações. Então acho que é um momento muito rico de troca, né? De ouvir que a dúvida dele certamente é a dúvida minha, né? A solução que se apareceu ali para ele pode ser a solução para o meu problema também, né? Porque o ser humano, ele faz muito isso, né? Onde eu estou, em que papel eu estou inserido, em que movimento eu estou vivendo, e essa comparação, esse auxílio de um com o outro, ele é muito bacana, muito eficaz também. Então, Soraya, eu entendi que o nosso objetivo está sendo alcançado, né? Pela sua fala, eu compreendo que você está dizendo assim, que tanto palestras quanto as perguntas que acontecem aqui, que a gente responde, de certa maneira tem instrumentalizado de uma forma eficiente as pessoas que têm assistido, né? E você nos dizia, até antes mesmo de irmos ao ar, que isso tem acontecido, até comentários acontecem também de você compartilhar com as pessoas. Nossa, isso me deixa muito feliz, porque é essa a proposta. O Saia da Fogueira tem a intenção de minimizar o sufoco que é estar numa fogueira, ou seja, que é estar envolvido a muitas dificuldades, que é a árdua tarefa de criar filhos, educar pessoas, enfim, formar um indivíduo.
Então, queremos agradecer muito, de verdade, a sua presença, a sua participação, a sua dedicação, o fato de você ser essa educadora fantástica, né? Consciente, antenada, atualizada, sensível, verdadeiramente sensível, né? Então, muito obrigada por ter estado conosco. Eu que agradeço, doutora Joana, a oportunidade, agradeço o apoio que o seu trabalho traz para dentro do nosso trabalho também. E nós nos vemos em setembro na nossa próxima entrevista, nossa próxima palestra lá na escola. Obrigada. É verdade, nós temos já agendado uma palestra sobre limites, aquela que eu sempre falo aqui no programa Arte de Saber Frustrar, onde a gente vai discutir muito por que é importante que a criança cresça com limites, para que ela lá na frente saiba ter limites e dar limites ao outro. Também quero agradecer você que também esteve conosco esse tempo todo, nos ouvindo, se inquietando com as nossas falas, se preocupando e também, né, se melhorando à medida em que a gente inquieta, mas também responde algumas questões que vai minimizando as suas angústias. É esse o papel do educador, do psicólogo, do médico, enfim. Muito obrigada. Não deixe de mandar suas perguntas e aguardamos você no próximo programa.